pratos. O que, que é que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um pudim de tapioca. Com que você aprendeu esse pudim, Regina? Ah, eu aprendi... No mundo. Eu diria que a minha mãe acabou no mundo. É. Com a sua mãe. Alguém ia fazendo, todo mundo fazia. Então... Isso aí, então, é uma receita que você aprendeu lá no Maranhão. Sim, eu sou do Maranhão. E essa farinha que você vai usar? Essa daqui é a farinha de tapioca torrada. Ela é granulada, ela não é aquela massa fina que faz a tapioca que a gente chama de beiju. Sim, você chama de beiju lá. É. E aqui a gente chama de tapioca. Deixa eu mostrar assim como que é de pertinho, não? Ó, aí você vai, coloca leite. Não tem uma medida. Você cobre ele com leite. Agora ela tem que ficar de molho aqui de um dia pro outro. Ah, então, isso é importante. É. Não é 2 horas, porque a gente deixa 2, 3 horinhas, não dá certo. Porque não ela certo. Não hidrata. Tem que ficar aqui. Vai ser de um dia pro outro. Pode, no mínimo deixa 12 na geladeira, horas. Por favor. Que senão, dependendo do lugar, o leite vai azedar, né? Tá, então... Aqui em São Luís do Paraitinga ela não vai azedar nunca, né? Porque com esse frio até congela. Uhum. Mas dependendo da região de onde você tá, tá. Melhor deixar na geladeira. E aí ela, esse líquido vai ser absorvido? Sim, não, sim. Vai ficar tudo E ela vai ficar inchada. Bem molhadinha. Uhum. Eu acho que assim, cada região tem um processo para fazer. O meu, eu bato o ovo, depois da manhã a gente vai dar continuidade, o meu vai no forno. O seu vai no forno. Então vai mais ovo e açúcar aí. Sim, ovo e açúcar. Mais nenhum tempero. Margarina, se quiser, ou manteiga. Manteiga. Bem pouca, mas sim. Eu posso pronto. Optar pela manteiga? Pode, claro. Você tem manteiga aqui? Nós temos manteiga da Dona Dita em São Luís. Por que vamos usar outra? É, porque você falou margarina ou manteiga. É, porque tem gente que não tem, então sei lá, pode se... usar margarina, pode, né? Pode, ou óleo de babaçu também daria? Sim, óleo de babaçu. Vocês faziam às vezes com óleo de babaçu? Sim. Até porque a gente não tinha manteiga, né? Então tá bom. Tá bom? Então, até daqui 12 horas. Bom dia. Ai, bom dia. Já cheguei. Calma aí. Que eu vou explicar. Não, o povo vai chegar e não vai entender nada, né? Já virou o negócio aí, né? É, mas aí isso não tem, porque dá pra apresentar pra você direitinho. É muito simples de fazer. Aqui já tá a tapioca. Então, você botou a tapioca... Eu hidratei a tapioca de um dia pro outro com leite. Não tem exatamente uma medida, você vai colocando leite, vai vendo de acordo com como ela tá. Mas foi mais ou menos meio quilo meio quilo, um litro de leite. Um litro? É, ontem eu falei meio, mas foi Foi um litro. Uhum. É porque eu acho que depende do tempo que a tapioca precisa pra hidratar. Isso aqui foi... Então, você tem que observar, né? Sim. É diferente. Sim. E você já isso colocou uma manteiguinha ali dentro, né? Já, eu coloquei um pouco, mas tem que colocar um pouco mais, porque eu deixei essa aqui a manteiguinha do Dona Dita. Manteiga também da roça. Manteiga da roça, sempre bom. Você já botou aqui uma colher? Uma colher. Então você coloca umas duas colheres de vó, não é colher de sogra, é colher de vó. Colher de vó é mais generosa? É. Então, você pode bater, que eu vou achar melhor bater na batedeira, por quê? Na batedeira. Os ovos, porque isso aqui você não mexe com... Você tem que mexer com a mão pra misturar. Ah, primeiro você vai bater os ovos. Os ovos, sim. E depois você vai misturar com a colher de pau. A colher de pau, eu prefiro até com a mão. Uhum, legal, com a mão até como vocês faziam lá, então. Sim, sim. Mas se a pessoa tiver braço, pode bater na mão o ovo também, né? Pode, até porque a gente batia na mão, né? Hoje a gente não tem muito braço, nem tempo, né? Batendo na mão. Mas a gente fazia isso. Mas você tinha garfo lá no Maranhão? Não, a gente fazia com o batedor com palha de coco. Ah, é? Uhum. Olha que legal. Você junta ele, um maço dele, com a folha, com o talho e tudo, aí você amarra, prende pra bater as coisas. Que legal. Tô te falando. Com palha de coco. Coco babaçu faz tudo. Você pode fazer muita, muita coisa. Então, eu tenho preferência. Você pode colocar os ovos inteiros. Uhum. Mas eu gosto de fazer o seguinte. Isso aqui... Você separa a clara da gema? É, não, não precisa. Se a pessoa não quiser, ela pode quebrar o ovo e já colocar direto. Mas eu separo por quê? Porque eu acho que dá uma leveza melhor. Sim. Na massa. Mas aí a gema já vai direto lá.
quando você vira o pote assim, ela não cai. Legal. Que medo. Que medo, né? Bom, aí daqui a gente volta aqui pra nossa tigela de goma hidratada. Tá aqui, ó. Que farinha cresceu, de, né? Isso aqui se chama farinha de tapioca. Ah, isso chama-se farinha de tapioca. É. Isso eu ia perguntar mesmo. Quando você vai comprar, você vai procurar farinha de tapioca. E o açúcar, Regina? Ele vai aqui. No fizão. É, mas eu coloco. Como eu não sou muito. Não gosto muito das coisas muito doces, até porque ele é um pudim bolo. Você pode até tomar com chá, com café. Ele não é aquele pudim pra você só a sobremesa, assim. Ele fica bem firminho. Não é tipo manjar, nem. Isso, então eu não costumo colocar muito açúcar, porque que senão ótimo. Fica aquela coisa muito doce, melada, que a gente não aguenta comer. Que legal, gostei já. E ele cresceu bastante, né? Porque cresceu, ele rende bastante. Eu acho que ele deu, subiu quase o dobro do que ele tava, né? Tem que misturar bem, porque a manteiga, ela não é igual a margarina que você dá uma mexidinha e ela já mistura. É, senão ela vai ficar parada em alguns lugares, senão... Antes de delicar a mão, deixa eu já pegar uma forma de fazer. É, já deixa tudo no jeito, né? É, porque depois você já tá com a mão. Depois você vai ter que pedir ajuda pro cameraman. Vai dar tudo nessa forma, Regina? Vai. Vai? Sim. Você já tá acostumada com a quantidade, né? Sim. Ai, gente, ó, o tamanho mais ou menos da forma. Vou pôr numa forma pequenininha, porque ele não cresce depois que ele tá no fogo. Sim, ele mantém esse tamanho, sim, né? Sim, ele fica, ele não vai crescer. No fogo ou no forno? No forno, forno, né? Não é igual um bolo que você, porque não vai fermento, deixar isso bem claro, não vão colocar fermento. Às vezes dá pra, se, dependendo da região, se for quente, dá pra untar com açúcar cristal, assim, fica queimado, bem crocante. Né? Ah, não. É, só com açúcar? Só com açúcar, porque quando ele vai no forno, o açúcar... Mas hoje, eu não tenho muita certeza, que eu tenho medo hoje de desenformar, porque isso acontece também, dela dar, ela grudar. Ah, é? Aí você tem que cortar na forma. Isso é muito comum, dele grudar. Porque é bem... Por que será? Porque botou pouca manteiga, será? Não é, eu acho que a tapioca, ela já gruda, né? Ela já tem essa liga de... Ah, essa cola, né? Essa cola, então. Aí dependendo se não tá algum ponto da assadeira não tiver bem untado... Entendi. Se gruda, uma bolinha já era. Mas o açúcar que você fala é jogar em cima o açúcar aí da manteiga, né? Sim. Porque aí ele gruda na manteiga. Ele gruda na manteiga. Será que a gente arrisca fazer isso? E se não desenformar depois? Se não desenformar, a gente... Você já avisou antes, né? Eu já avisei, A pessoa já está sabendo. Não, a gente, aconteceu aquilo que eu... Aquilo que eu mais temia. Daqui não vai sobrar, eu já deixo ele bem... Ah, você já calculou certinho, pra... ó. Ah, você deixa o que sobra no fundo, deixo. Então. Deixo, ó, ele não tem muita coisa. É, não. Mas não aí sobrou. Você dá uma espalhadinha, porque aí já... Porque vai ficar em cima do pudim daí. Sim, quando você virar, né, você fica em cima. Bom, voltando aqui pro nosso pudim. Ó, isso aqui é uma medida que eu tenho, ele é uma xícara. Eu coloco uma xícara. Se a pessoa gostar bem doce, ela pode colocar. Eu vou colocar isso aqui. Legal, gostei. Porque açúcar cristal, ele já adoça mais do que o outro. Então eu coloco uma xícara de açúcar. Porque... Gostei da sua quantidade de açúcar, viu? Ele não vai ficar tão melado. Aí vem agora a massa. Botar as mãos. Agora vem a mão. Aí você beleza. Vai amassando, até você vai soltar, porque só para hidratar ele já fica muito grudado. E vocês lá no Maranhão, vocês tinham, os recipientes eram do que vocês faziam isso? Ah, era de cujuba, ai, cabaça. Ai, ai. Olha só, eu vou perguntando, você vai tirando do baú, né? Cujuba. É.
E a forma dela era abertona assim? Ela parece uma abóbora moranga, só que ela é dura, né? Ah, ela é uma. É igual e ela a tem capaça. Aqueles gomos assim também? Não tem, tem. Não, os gomos não tem, ela não tem, é lisinha. Ela senão atrapalha, né? É, ela é igual a cabaça, só que ela é redonda, ela, que a cabaça tem aquele formato de pescoço, sim, várias coisas. A cujuba ela não tem. Então aí, dá bem numa bacia dessa, e né? E ela é de. Ela é de árvore também. Ah, de árvore. É uma árvore, né? Igual a cabaça que a rama. Será? Eu já sei, aqui eu acho que tem também. Dá uma folha larga? Isso, eu já isso sei. Mesmo. E dá aquelas bolas penduradas. Uhum. Aí você pega, corta ela no meio, né? Serra ela no meio. Uhum. Aí você tira aquela semente dela, aquela polpa, e você pega ela, raspa bem. Aí você vai deixando ela de molho, assim, alguns dias com água. Até que ela solta toda aquela parte que é meio amarguinha. Ah, tá. Aí você vai... Coloca ela para secar no sol, uhum, ou deixa em cima de alguma coisa, fogão a lenha ali. Aí você pode usar ela para tudo. E o tamanho dela? Não é tão grande igual essa bacia aí, não, né? Não, acho que ela chega, mas tem umas que é grande. No máximo chega essa outra mais ali, ou né? Menos assim. É, isso. Acho que é essa mesmo. É. Ah, já deixei o forno ligado, yeah, pré-aquecendo. Nossa, eu nem reparei se ligou o forno. É, deixei ele ligado aí, 180 graus. 180, aí, temperatura preferida dos, sim, cozinheiros. Ela já não tá você mais sentir, com aqueles, né, caroços, ó. Você vai sentir na mão... Que acabaram os grumos. Aquela, isso. E o tempo de cozimento, você lembra? Pra assar? Ah, eu acho que uma meia hora. Porque é rápido. Porque o que vai precisar aí é cozinhar o só ovo. Só o ovo, né? É. E aí pode comer quente, frio, do jeito que quiser. Do jeito que quiser. A preferência é já frio, assim, ele fica mais gostoso. Ah, outra coisa, se alguém quiser, se gostar, eu não coloquei porque eu não tenho hoje aqui, coco fresco. Vai ficar muito bom se colocar coco ralado, coco fresco. Nada fresco de pacotinho. Se não tiver, faz igual eu, se não tiver fresco, não usa pacotinho. Calma. E leite de coco, uma parte de substituir? Pra... É, se você quiser também colocar... Dava pra colocar um bom pouquinho aí, né? Sim. Ai, você falou do leite de coco. Vou ver se tem pelo menos um cheirinho aqui, né? Quer que eu olhe na geladeira? Eu salvo uma mão. É que ontem eu fiz o peixe. Ah. Essas coisas, né? Sobra um cheirinho, só pra dizer que não tem. Alteração de percurso de uma hora. Um cheiro de leite de coco. Um cheiro. Você sabe o que eu ia te perguntar? Mas né? Você pode usar só leite de coco se tiver, aí fica bom demais. Só leite de coco? Só, né, leite de coco, que a gente usava leite de coco babaçu. A gente tinha leite de vaca, mas a gente usava. Mas é parecido? É igual a manteiga. A manteiga, dependendo da região que a pessoa tá, ela pode substituir por o azeite que tá lá no... Um óleo, né? Não, a única coisa que ela pode substituir aqui é pelo azeite de coco, se ela tiver. Porque aí o bolo vai ficar com um sabor, nossa... Uhum. O leite de coco de babaçu é parecido com esse leite de coco? É. É? Uhum. Ele é branquiçado assim também e tem esse odor agradável? Sim, bem mais, né? Ele bem, é bem mais? Mais gostoso. Sim, eu mais nunca assim vi leite de coco babaçu industrializado. Eu só conheço ele e a gente preparando. Caseiro em casa? Sim. Ah, que legal. É igual o azeite de coco também, nunca vi industrializado, só aquele que a gente faz em casa. Pronto, a nossa massa tá pronta. Você ficou uns 5 minutos namorando essa massa aí. Ah, eu acho que uns 10. Acariciando, né? Sim. É porque a manteiga praticamente vai derreter com o calor da mão. É. E hoje tá frio. E hoje tá frio, então demora um pouquinho mais. Agora despejar na forma. Agora a forma já tá montada. Você vem com a sua massa, despeja. Não precisa se preocupar porque ela não vai crescer. Não vai transbordar. Não vai transbordar, porque não tem fermento, que isso é muito bom. Ah, você viu que deu certinho? Parecia que era... É, parecia que era mais. É. Mas tá no tamanho certinho. Nossa, aqui depois de pronto, aqui tem uns 2 quilos. Ó, uhum. Pesado, forno. Né? Fogão antigo, mas é muito bom. Prontinho. Prontinho. Agora é só esperar. Eu esqueci de uma coisa muito, muito, muito importante. Tá vendo? Não pode dar errado. O que aconteceu? Tá bem que eu lembrei. O que que você esqueceu? Agora em nada.
Mas e agora, gente, como você vai misturar? Nem tudo tá perdido. Pode ficar sossegado que vai dar certo. Depois de pronto, vocês vão ver que vai dar certo. Você vai misturar aí? Sim, não pode virar de jeito nenhum. Aí não dá certo. Mas se você misturar na forma... Olha, eu acho que isso deve ter acontecido com muitas pessoas já, viu? Ah, eu já aconteceu várias vezes. Várias vezes. Tanto que você sabe que é o jeito certo de consertar, porque, né? Porque a gente, às vezes, vai virar tudo na bacia de novo, na tigela, pra mexer. Aí sim, aí desanda o negócio. Mas se você mexer com cuidado. Porque a clara você vai mexendo. Até porque agora no cozimento... ela vai se misturando. É, então não precisa misturar totalmente agora. Não, você dá uma mexidinha, mas tomando sempre cuidado pra não raspar muito o fundo da forma, porque senão você vai tirar o revestimento, né? Isso. É, ela dissolveu aí, né? E outra coisa, assim, que é bem legal também. Ah, não desenformou? Você vai cortando ele na forma. É, vai servir, comendo a partir da forma, isso. Vai tirando, não legal. Tem problema. Legal, legal. Ninguém vai ficar sem o bolo por conta disso. Bom, agora acho que não esquecemos nada, né? Eu acredito que não, pelo amor de Deus. Opa. Beleza. Agora é só esperar 40 minutos. Você vai esperar 40? Legal. Ah, a gente vai vendo, assim. Você pelo cheiro. Que é. Mas ele fica só queimado em cima, né? Sim. Agora tirar e rezar. Tirar e rezar. Isso. Qual reza? Tem uma reza certa pra poder ser pudim de tapioca? Olha que lindo. Tipo que todos os santos ajudam que consiga desenformá-lo. Amém. Parece um pão de queijo gigante, não é? Parece. É, o processo, se você for prestar atenção, o processo é quase o mesmo, só não vai queijo. Pois é, porque tem polvilho, tem manteiga, tem ovo. E leite, só não tem o queijo. E ele é doce, né? E ele é doce, é. Mas de repente, se a pessoa quiser trocar, eu arriscaria trocar. O doce pelo sal, pelo né? Sal. É mesmo. É. E colocar o queijo e fazer um pão de queijo, olha, sim. Olha, que boa ideia. Ah, boa ideia mesmo, vou fazer você já. Você vai fazer, né? Nossa, olha, tá vendo? Brincando e inventando. É. Faz de conta que eu não tô filmando, tá? É, então, aí aqui é porque eu fiquei nervosa. A gente sempre põe a culpa em alguma coisa, gente. É. Quando as coisas não dão certo, pensa nisso. Ai, sempre dá certo, mas aí eu fiquei nervosa. Olha, desenformou só. Um pedacinho ali. Não, mas tá lindo. Ui. Uau. Mas tudo tem conserto, viu? Nossa, só pegar aqui, ó. Remendar. Você via, ou remendo, nossa. Aí a gente começa pelo pedaço que já tá quebrado, né? Isso, aí você serve o primeiro pedaço, se você via, você corta onde já tá quebrado. Prontinho, vamos lá? Vamos, legal. Olha como ele tá molinho, ó. Como é que ele mole, né? Ele tá bem molinho, né? É o jeitão dele é mesmo. É o jeito, é, porque não é um é pudim, bolo, né? Peguei um pedação grande porque o cheiro tá e tão gostoso. E ele pode deixar na geladeira, tá? Que ele tá quente, mas pode servir frio. Mas vou rezar agora. Cheiro delicioso. Cheiro da manteiga da Dona Dita, do ovo caipira dela também. Também. Né? Também da Dona Dita. O leite de coco passou longe aqui, que eu não consegui sentir então, o cheiro. Aqui só tinha um cheirinho, né? Mas pode colocar leite de coco à vontade. Pode colocar até metade, se quiser. Só o leite de coco, não tem problema. Gente... pensa numa comida gostosa, quente, num dia frio. Nossa. Minha barriga tá batendo palminha. Gente, quem fez isso aqui foi a Dona Regina, que tem uma pousada deliciosa, que se você vier aqui em São Luís do Paradinho, você tem que conhecer, porque você vai se sentir em casa. Por quê? Porque você pode trazer comida e fazer comida junto com ela, pode comer junto com a turma aqui, o preço é razoável e o ambiente é uma delícia. Tem vários ambientes, tem churrasqueira, fogãozinho de lenha, três fogões, né? Sim. Três cozinhas, né? Três cozinhas. E ó,
e o carinho dela e do Geraldo. Obrigado, Regina. Obrigada a você. Falou.